É, pessoal, uma pequena pausa aqui na base. Em seguida vamos ganhar a estrada de novo. A comissária de bordo já tá ali me aguardando. Tá aqui o abobrão, o águia. Dambor, vamos embora pra casa? Bora pra casa. Mas é rapidão, só vamos lá e já vamos voltar a ganhar a estrada outra vez. Volta. Fazer um pernoite em casa só. Vem com a gente, pessoal, vem com a gente.